Fala família, beleza? Seja bem-vinda ao MMA Global. Pois bem, ex-campeão dos meio pesados, Jiří Prochazka, confirmou que assinou um acordo de luta para retornar ao UFC ainda este ano. Em meio a ligações contínuas com uma luta de revanche pelo título contra o atual campeão Alex Potan, Prochazka, o atual desafiante número 1 da divisão, lutou recentemente no UFC 300 em abril, retornando após ser nocauteado por Potan e teve uma impressionante vitória sobre Alexander Rakic. Pois bem, aparecendo no octógono MMA 58 no último final de semana em sua terra natal na República Tcheca, Prochazka se recusou a se deixar levar pelas especulações que o ligava a uma luta de última hora contra Alex Potan no UFC 303 em apenas algumas semanas, mas confirmou que assinou um acordo de luta para fazer o seu retorno. Abre aspas, gostaria de anunciar que assinei um acordo para uma luta, mas teremos que esperar porque o UFC é um pouco complicado, mas espero que dentro de algum dia saibamos de tudo e vou anunciar aqui para vocês. O repórter falou o seguinte, então eu vou especular, senhoras e senhores, Jiří Prochazka será o substituto da luta principal do UFC 303, no lugar do lesionado Conor McGregor, que vai lutar na luta principal do UFC 303 valendo cinturão contra Alex Pereira. Prochazka respondeu, não especulem isso, se tiver alguma novidade eu trago aqui para vocês. Fecha aspas. É, meus amigos, essa luta entre Prochazka e Alex Potan pode ser anunciada a qualquer momento. Se liga só o que Alex Potan falou sobre essa luta em entrevista ao Sportnet. Abre aspas. Bom, pra mim pode ser qualquer um que o UFC quiser colocar. Como eu sempre venho falando, eu sou lutador, tô aqui pra lutar. Mas isso não depende de mim. Mas a gente tá conversando. Ir e Prochazka talvez, não é 100%, mas a gente tá conversando. Eu queria lutar em agosto, mas ainda não sei. Estamos conversando ainda. Fecha aspas. Ele foi perguntado quem seria uma luta mais difícil pra ele, Prochazka ou Ankalaev. Acho que todas as lutas são duras. Cada um tem a sua qualidade. Muitos falam do Chandler Ankalaev, mas ninguém conhece o meu. Então assim, acho que os dois são os guerreiros e vai ser uma luta difícil. Não tem luta fácil. Não dá pra saber, são estilos diferentes. Fecha aspas. Então é isso galera, mas o que vocês acharam de tudo isso? Jiří Prochazka revelou que dentro de alguns dias ele vai anunciar essa luta que já está acordada com o UFC. E sobre essas falas do Potan, o que acharam? Concordam? Não se desespera, calma. Isso. Se fecha. Olha os bloqueios, não precisa botar volume não, mano. Bota o volume, não tem que tocar. Ó, aí, ó, isso aí. Exatamente. Eita, está lá, amor. Aí, moleque, essa foi boa, tá vendo? Começa a pegar a resposta em cima da mão, eu vou falando só aqui embaixo. Eu tá te cutucando. Boa, Danone! Respira, levanta a mão. Levanta a mão, filho. Vontade. Isso. Depois. Isso. Saiu, joga. Deixe a opinião de vocês nos comentários abaixo. Por gentileza, se inscreva no canal. Deixe um like que ajuda bastante. Um forte abraço e até mais.